Com o iceberg das urnas no horizonte e a desmistificação da farsa do Datapovo, o Bolsonaro voltou a questionar os resultados das urnas, né? Se não ganharmos no primeiro turno, algo de anormal aconteceu no TSE, no Tribunal Superior Eleitoral. E tem sido compartilhado no Zapistão bolsonarista um deepfake do Jornal Nacional, isso é, uma manipulação sofisticada de imagens, de vídeo e áudio, em que os resultados da pesquisa do IPEC são invertidos. O Bolsonaro se apropria dos votos do Lula e vence no primeiro turno. O gênio dominante do capitão é a covardia, com o quartel fechado para um golpe, e vai apostar as fichas na desestabilização dos resultados das urnas, insuflando aí os hooligans bolsonaristas, né? Isso que está matando o povo, né? Hoje eu vi vídeos de urnas manipuladas, fraudes, votos não computados que deverão abastecer a narrativa de que os resultados não foram legítimos. E não dá para descartar um tsunami de ataques de hackers ao Tribunal Superior Eleitoral orquestrados aí do exterior. A insanidade da invasão do Capitólio deve servir de alerta para as democracias ainda menos estabilizadas. Nem a pau, pica-pau, que o Bolsonaro vai admitir a derrota diante do Lula, muito menos em um primeiro turno, como começa a se desenhar. O quanto antes virarmos essa página da nossa história, melhor. O país já paga um preço altíssimo aí por ter escolhido um psicopata para o Planalto, né? Fora genocida, e vai ser no primeiro turno, provavelmente. A chance é gigantesca.